levantar como o número 1 virado para vocês, em todo o estádio. Número 1. Vamos olhar para os ecrãs, olhar para o relógio. Quando mudar o número no ecrã, mudamos para o número 2. Atenção! É agora! Este procedimento é para ser continuado.
seguranças ali em volta. Caraças! Não brincam!